começar falando de alegria, de parceria, de amizade, de viagem, de coisas boas. É um ingrediente que tem tudo aqui dentro da Amal, entendeu? Mas a gente tá na Sati Conceito. Hoje ela abre as portas da loja para parceiros, para outros lojistas da região que trabalham em prol da população, para os sortudos que tem Sati e tantos produtos de empresas maravilhosas que a gente tem aqui na região. E ela tá aqui assim, olha que lindo, olha que lindo, olha que alegria. Árabe é assim. Árabe gosta. Você tem prazer, né, Amal? Tenho muito prazer. Olha, casa cheia. Isso é gratificante, né? São amigos que a gente vem construindo, parceiros que a gente conquista. E com o que você conquista? Sabendo com a satisfação do cliente deles. Eu tava falando pra Amal agora, há pouco, da minha cama, porque é Sati colchão, é Sati pillow top. Vocês não têm noção de como eu estou dormindo. Por isso que eu estou mais feliz. Você me vendeu, você sabia que eu ia sentir isso. Eu ainda te falei, você vai vender meu produto. Exatamente. Falei, Renata, você vai vender meu produto. Sim. E você vai vender. Maravilhoso. Agora, vocês acabaram. Essa festa também é para... justamente para alegrar e confraternizar novamente a viagem que vocês tiveram agora para os Lençóis Maranhenses, trazer essa turma, fazer essa comemoração de novo, né? Sim, para a gente se reencontrar. Porque foram 80 arquitetos, né, que ganharam a viagem, e nós tivemos que dividir. A Rede Conceito teve que dividir em duas turmas. Existe uma associação aqui em Santos, que é a Rede Conceito, e eles premiam arquitetos e os lojistas viajam. Então aí tem várias viagens. E eles foram agora para os Lençóis Maranhenses. E foram em duas turmas, né? Isso, fomos em duas turmas. Aí veio a ideia de fazer o evento para juntar as duas turmas e a gente trocar as experiências, né? Vamos contar cada um o que passou, porque foi uma viagem, assim, surreal, uma coisa inesquecível. É um lugar lindíssimo. Eu acho que você está tão próximo, assim, de Deus, que é verdade, é maravilhoso. Isso faz toda a diferença, não só as viagens, mas o que você está fazendo aqui hoje para essa união e a troca que existe entre os arquitetos, os lojistas, clientes, porque não deixa de ser um cliente do outro, né? Sim, somos um cliente do outro. E a nossa vida é muito corrida, não só a nossa como comerciantes, como a deles como arquitetos. E nós temos uma amizade, você acaba criando uma amizade, né? E nunca a gente tem um tempo de uma alegria, de trocar uma conversa que não seja falar de um cliente ou de um projeto. Então, eu gosto sempre de estar unindo para a gente criar uma amizade também. Não ficar também só no comercial, né? Mas é isso, a alegria da gente poder ter em Santos os melhores. Antigamente, é até cafona eu falar isso, mas antigamente a gente tinha que ir para São Paulo para ter produtos bons e que estão alinhados a tudo de tecnologia do mundo, ou design, ou conforto, ou de moderno. E a gente tem tudo aqui em Santos. Hoje nós estamos vendendo para entregar aqui em Santos e muitos que têm um apartamento também em São Paulo. Pode acreditar, pode confiar na qualidade dos lojistas, principalmente os que são da Rede Conceito, os que estão na rede, porque são aprovados, têm uma responsabilidade. Então nós procuramos, a nossa prioridade sempre é buscar o conforto e o melhor atendimento para o cliente. Empresa que está sempre inovando, está sempre no topo do que é o melhor na área de decoração e de conforto e de sono. Quero agradecer muito à população santista. Essa semana eu fui cadastrar um cliente, o número dele era 67 mil. Eu tenho 67 mil clientes aqui da Baixada Santista. Obrigada, obrigada por confiarem na gente. Olha lá, quase 20% da população santista compra na Sati. Olha só, parabéns, tá vendo? É isso, é a história do nosso comércio e da nossa economia. Coisas da vida, e não demora muito agora. Toda pequenininha de fora, um topless na areia, virando sereia. Yeah.
leva animação pra sua festa, que é um entretenimento, que é uma... É Léo, entendeu? Nas horas vagas, o Léo, ele tem a LL Vidros, que é uma empresa que faz uns vidros, espelhos. Mas o que ele gosta... O que você gosta mesmo é cantar? Você vai cantar hoje, né? Vou, mas eu gosto de tudo. Gosto da LL, gosto da Fá, mas a gente sempre tenta, porque a gente gosta de animar, é o que a gente fala, né? A gente tá aqui, o evento da Mal, que tá lindo demais aqui na SAT, mas a gente sempre tenta trazer essa parte, porque todos somos amigos, né? Então a gente, às vezes, sofre muito aí no dia a dia, com muita pressão, lidando com sonhos. Então, quando a gente tem, às vezes, esses momentos de descompressão, a gente também entrega tudo, né? É. O clima do evento hoje é esse, é descontração. O seu trabalho... Você sabe que eu sempre penso, quando eu vejo esses grandes... E hoje tem muito lojas, edifícios, tudo com vidro, espelho, e muito deles é LL... A responsabilidade, né, Léo? Trabalhar com vidro é algo hoje muito perigoso, porque ele trabalha com estrutura, né? A gente tenta trazer essas informações para que o consumidor também seja um fator de fiscalização. Porque, infelizmente, como não há fiscalização governamental e, às vezes, não há informação e nem conhecimento técnico dos profissionais que estão sendo contratados e das empresas contratadas, se o consumidor também souber o que ele está fazendo, vai ajudar muito. Mas como que eu posso saber se aquele guarda-corpo, ele é o que dentro é o da dentro da norma? É, aí é o que a gente fala. As construções feitas pós norma técnica e edifício, há uma fiscalização do Corpo de Bombeiros. Tá. Mas os prédios antigos, que já possuem, a obrigação dos síndicos é que eles se adequem à normativa, mas isso não acontece. Então, por exemplo, a gente tem prédios, você comentou do Jequitimar, a gente tem prédios, por exemplo, no Tortugas, que tem 30 pavimentos e que os guarda-corpos são vidro temperado. Se alguém sentar ali e quebrar um vidro, a pessoa cai. Não pode, vidro temperado não é seguro para isso. No guarda-corpo, não. No guarda-corpo, não. Então, em prédios, você vai ter essa segurança. Em casas, não. Por quê? Não há fiscalização nas casas. É feito uma casa, ela é liberada para você, mas não há alguém fiscalizando. Imagina, tem aquelas casas que tem a escada, o guarda-corpo da escada é de vidro, né? E a estimativa que a gente tem em casas assim, nós estamos falando de casas de 5 milhões para cima, 5, 10, 15 milhões, em torno de 90% não estão adequadas às normas técnicas. Porque assim, informação é o mais importante. Então você tem informação relacionada à saúde, à segurança, e infelizmente a gente acaba presumindo que quem está vendendo, seja o produto que for, sabe o que está vendendo. Infelizmente, no Brasil, você tem que presumir que não sabem o que estão fazendo. Exatamente. Se você presumir que a pessoa que você está contratando, ela não sabe o que está fazendo, você vai questionar. Quando você questiona, você obtém informações importantes. E é uma questão da sua segurança, é uma questão de vida sua e da sua família, né? Sou fã da LL e tem o repertório hoje? Qual será o repertório? Vamos brincar, um rock and roll, anos 90, 2000. Você quer ser um pagodinho hoje? Eu até canto, Léo mas a banda não toca. Léo é roqueiro, graças a... Não, mas eu adoro pagode também. Obrigada, querido. Obrigado, amigo. Walid, pela primeira vez, o Walid me concede a entrevista. Porque a mãe, a Mal, sempre fala, vai lá o Walid falar, o Walid falar. Por quê? Os filhos da Mal, eles estão à frente do negócio da SAT há muitos anos. Está no sangue. O comércio está no sangue árabe, né? Ah, sempre, né? Vem de berço. Desde pequenininho, o baba falava, vai para a lojinha quando? Que horas vai para a lojinha? Era minha brincadeira quando era pequena, era lojinha. Eu gostava de brincar de lojinha. Você sabe muito bem como é que adoro, é, né? Adoro. Ô, Walid, a gente estava conversando antes do crescimento desse mercado de colchão, das pessoas começarem, ainda é uma questão de educação, mas as pessoas começarem a entender a qualidade disso, a importância do investir num colchão. E quando eles trouxeram essa nova comunicação, essa nova proposta, que é a SAT Conceito, porque a SAT existe há mais de 30 anos, isso houve uma mudança no mercado, inclusive do consumo, que é diferente das marcas de varejo de colchão para os pobres mortais.
Mas a Sati Conceito, ela existe desde 2006, né? Nós viemos com Conceito, começou na Lobo Viana. Uhum. E o que a gente quis trazer sempre, o nosso diferencial é ter realmente um colchão para a saúde, para o dia a dia. Por quê? O que diferencia hoje você comprar um colchão no varejo em geral ou no magazine do que você vir numa loja especializada? É vir comprar um colchão ideal, um colchão de qualidade que tenha conforto a nível dos colchões internacionais, né? Europeus ou americanos. Então, hoje no Brasil, você está indo em lojas exclusivas de colchão encontrando produto até inferior que acha no magazine. Tem que ser muito minucioso na hora de escolher o teu produto, porque aqui está relacionado 100% à sua saúde. A Mal, outro dia, eu vim aqui, ela me fez o teste deitar do lado para ver como é anatômico, que diferença, porque as pessoas têm uma ideia assim, ah, colchão duro é mais ortopédico, é melhor para coluna, ah, eu tenho problema na lombar, colchão duro. E não é isso. Não, colchão ortopédico, na verdade, o Brasil tem essa nomenclatura ortopédico e semi-ortopédico. Não existe semi-ortopédico, ou é ortopédico ou não ortopédico. Então, o colchão ortopédico é que respeita a anatomia do nosso corpo e as curvaturas do corpo. Então, por isso, ele se torna um colchão ortopédico. Nosso corpo, todos nós temos curvaturas. Então, o colchão tem que respeitar as curvaturas. Se você dorme numa estrutura extremamente rígida, você não está respeitando as curvaturas do seu corpo. Até brinco, muitas vezes, né, é um bem muito durável. Então, eu brinco, o colchão muitas vezes dura até mais que o seu caixão. Só que, né, porque o caixão decompõe e o colchão não. Então, demora 20, 30 anos. Mas a gente recomenda trocar de 5 em 5, mas o colchão de qualidade, na qualidade que nós temos aqui, dá para utilizar tranquilamente, lógico, cuidando do tecido com protetor, 10 anos no mínimo. E pensando em atender todo mundo, a população, como eu falei com a Mal, tem o Alid, ele também cuida da Sati Imóveis. E aí tem uma parceira maravilhosa. Vai ser a sua garota propaganda? Vai ser, já é. Vamos fazer Gil entrar? Vai ser a garota propaganda de imóveis? Oi! Você veio para Santos. O que você mais te encantou em Santos? Não vamos falar de Walid. A infraestrutura da cidade, né? A qualidade de vida que se tem aqui é muito diferente da cidade que eu vim, Maceió. Apesar de muitas pessoas daqui, né, e todo o pessoal do Sudeste achar que o Nordeste é um lugar bom para se viver, é um lugar bom para se turistar. Se mas para morar, a gente tem uma perspectiva de vida muito melhor que em Santos, São Paulo. Sim. Mas eu escolhi Santos porque eu venho de praia, então é na praia que eu resolvi ficar. Mas o Alid já trabalha com imóveis e ela veio agregar, né? Na verdade, foi um projeto que nós desenvolvemos junto, né? Nós vimos, na verdade, que é um mercado muito bom. E é um mercado, por mais que tenha muito corretor e muita imobiliária, ele é carente. Né? Ele é carente de um trabalho específico. De personalidade, de personalização. Exatamente. Né? Do mesmo jeito que a Sati, ela pega o cliente desde o começo até o fim, na parte de imóveis e colchões, nós também resolvemos fazer isso, esse projeto, na parte de imóveis. E nós trazemos a solução completa para o cliente, entendeu? Então, hoje, a gente consegue trazer toda a solução. A gente vem com uma coisa, com uma inovação, que é a Sati Imóveis, porque a gente pega o cliente do começo ao fim e faz todo o trabalho junto a ele. Então, ele não tem preocupação nenhuma. A gente faz a negociação, a gente faz o crédito imobiliário, temos o jurídico. Que o santista é... Ele é um povo que busca muito em construir família, em ter uma comodidade, um conforto muito maior que no próprio Nordeste, por exemplo. Sim. O pessoal de lá gosta, sim, de um conforto e tal, mas às vezes acaba fazendo escolhas mais, como é que posso dizer, um pouco mais medianas, uhum, comparado ao santista. O santista, ele gosta de coisa boa, nossa, ele gosta de morar bem, nossa, ele tem as micro-regiões que ele gosta. Por exemplo, aqui a gente está no miolo da Vila Rica, que é uma região do bairro do Boqueirão. Então, assim, o santista, ele gosta de coisa boa. Sim. E não tá errado. Não. Né? E ele paga por isso. O santista gosta de luxo. Por isso que a gente gosta de Sati Conceito. Por isso que a gente vai gostar de Sati Imóveis. É isso, gente. A gente gosta de luxo. Por isso que vocês vão ver outras pessoas. Arquitetos luxuosos, lojistas luxuosos, vocês vão ver. Atrás de um trio elétrico voou. Dançaram, pegou toque do acolô. Quem sabe onde a paz vence a guerra. E viver será só festejar. Mm-hmm.
uma santista muito bairrista. E toda vez que eu vou falar de qualquer segmento aqui da nossa região, eu sempre tenho a certeza que nós temos os melhores. Quando fala em arquitetura e decoração, isso eu falo realmente com uma tranquilidade absurda. Estou com a arquiteta Adriana Paiva, premiadíssima, mas que pode atestar isso que eu estou falando, não só como profissionais, Adriana, mas como, como lojas, o pool de lojas que a gente tem de qualidade aqui, que para vocês, para abastecer os seus projetos, é sensacional, né? Sem dúvida. Quanto a isso, eu não tenho dúvida alguma. E realmente, os profissionais da cidade, as lojas, os fornecedores se empenham muito em trazer essa qualidade, que eu falo que não é só uma qualidade de produtos, sim, né? Você ter produtos de qualidade realmente fazem a diferença e é importante. Mas junto com o produto de qualidade tem que ter o atendimento humanizado, tem que ter o pós-venda, tem que ter a garantia. Tem que ter o apoio do cliente, tem que ter o apoio do revendedor, do profissional, para que nessa teia, né, nesse todo, a gente consiga um resultado final bacana, que é a concretização do projeto. E vocês viajam muito, vocês se abastecem muito de conhecimento. Como que é esse intercâmbio com os lojistas para eles identificarem o que vocês querem, porque a hora que vocês vão fazer o projeto... Vocês têm a inspiração, vai fazer o projeto, mas para ele se concretizar precisa dos lojistas. Essa parceria é fundamental. Sem dúvida, você falou um ponto bem bacana. As viagens, elas unem mais lojistas, profissionais, arquitetos, designers. E essa troca nas viagens é muito importante, porque não é só o nosso olhar, é o olhar do fornecedor também estar antenado, exato, com tudo que está lá fora, porque senão não existe essa troca. A gente vem com a novidade, com a inovação, e aí você esbarra num fornecedor que não está antenado, que não está entendendo o que você quer, e aí esse processo demora muito mais. Então, nas viagens, a gente busca esse conhecimento, essa atualização, que é fundamental para que todo o processo siga. Eu não sei as outras regiões do país, mas eu enxergo muito essa integração que vocês têm, os arquitetos, designers, profissionais, com os lojistas de Santos, e para ter a melhor entrega para vocês, que são os que ganham mesmo com tudo isso, né? Obrigada. Estou aqui pensando como será essa entrevista, porque agora eles estão tudo quietinho. Mas o Alide conhece bem essa turma, né? Conhece bem. O Alide quer dar caoa, quer trabalhar com eles, porque é uma parceria que vai além do comercial, né? Com certeza. A gente aprende muito, né? A gente convive muito, a gente trabalha num momento de realização dos nossos clientes. E ao mesmo tempo, Renata, a gente tem a oportunidade de estar visitando mostras, museus. Fizemos já viagens juntos com essa turma. É impressionante o que eles abrem os nossos olhos para novos olhares, né? Então é muito bom aprender sobre os olhares deles, né? Eles têm realmente uns olhares que são inspiradores, criativos. Eles não param de trabalhar um minuto. Então, tive o prazer de estar viajando, por exemplo, com a Leandra esse mês, né? A gente estava em Roma. A gente... Tem que me chamar para cobrir as viagens, Walid. Tem que abrir esse bolso. A gente estava em Roma e pegamos um navio, fomos para Mykonos, Santorini, Izmir, né? E assim, é impressionante eles conversando, a gente todo dia jantava junto. Não, eu vi aquilo, olha, eu vou usar aquilo naquele projeto que eu estou fazendo agora, olha... A gente foi na capital do Limão, que é em Capri, que eu nem sabia. Falou, olha, eu tô uma outra profissional, olha, eu tô fazendo um salão, eu vou colocar um limoeiro lá, um pé de limão, eu não sei. Então você vê que eles buscam sempre o melhor, buscando essas inspirações. E é muito bom estar junto deles nesse momento criativo, muito legal. Isso que o Alid falou de pesquisa, isso é um olhar treinado de vocês constante, tudo é pesquisa. Não só lugares, mas eu acredito que até pessoas, comportamentos, isso vira vocês são
uns pesquisadores ambulantes. É, eu acho que a gente vive isso 24 horas por dia, sim, né? Os meus colegas que estão aqui, a gente fala sobre isso, porque a arquitetura é não é uma profissão que você sai de casa, trabalha aquelas 8 horas e vai embora, né? A gente vai embora para casa com o pensamento naquilo que a gente está fazendo, porque é criatividade, né? É inspiração. Então, assim, faz parte do nosso dia a dia mesmo. Sim. A gente que acompanha pelas redes sociais, a gente fica, nossa, que ideia, que solução, que hoje é isso também. Não é só, porque hoje eu acredito que seja um desafio maior para vocês, porque mudou a estrutura de um lar de diversas maneiras, não só de estrutura física, que antigamente era tudo maior e agora eles são mais compactos e as pessoas são mais exigentes, porque com essa globalização internet as pessoas sabem o que existe de melhor no mundo e querem pagar pouco por isso. E também na questão de estrutura familiar, né, Leandro? Agora, nesse momento, eu tô atendendo um cliente que há 20 anos eu fiz a cobertura dele. Então. E agora eu tô fazendo outro empreendimento dele, ele tá numa outra situação. É. Eu já sei ali o que ele gosta, né? Já tem as inspirações para um novo projeto. Mas isso é gostoso também, de participar da vida deles e da transformação de vida, sim, das pessoas. Ué, na verdade, eu acho muito interessante a nossa profissão, porque a gente conhece... os nossos amigos arquitetos deixam de ser nossos apenas amigos e passam a ser pessoas que são nossos familiares. Aqui tem uma coisa muito interessante. Por exemplo, a Leandra é minha madrinha de casamento. Eu ia falar da ligação. A Leandra é minha madrinha de casamento. Quando eu tenho qualquer coisa que eu preciso resolver, é pra ela que eu ligo. Então a gente tem uma intimidade absurda. A gente consegue confidenciar coisas de trabalho. É, o Alid foi o meu primeiro parceiro comercial. A primeira pessoa que me abriu portas foi esse cara. É, eu conheci a SCA e foi o meu primeiro lugar a fazer marcenaria até hoje. Sim. Leonel foi meu vizinho da minha primeira mostra. E você também, a gente fez a nossa primeira mostra juntos. Sim. Então, vai criando uma ligação, é quase que uma árvore, cada folhinha, cada arquiteto é uma folhinha. É muito bonito ser arquiteto e também é uma loucura, porque a gente não para. Por nossa profissão, a gente carrega 24 horas por dia. E essa colcha de retalhos de Santos... é muito gostoso. Por exemplo, essa aqui, eu vi outro dia na de casa, grávida, linda, maravilhosa. E hoje ela falou, ah, não, a criança já está aqui, na banda, tocando, não, dançando. Mas é justamente isso. Acho que a gente cria aqui, sim, um ambiente muito gostoso. Todo mundo deixa de ser concorrente para virar amigo. E tem muito desse intercâmbio de informação. E é uma ajuda, justamente, é uma troca mesmo. É o que ele falou, assim, a gente vira confidente. Então, de repente, a gente está com um prazo apertado, chama um colega para fazer um projeto em parceria e a gente só tem a ganhar com tudo isso, né? Esse bate-papo que aconteceu é um resumo do que é Santos. Santos, ela é uma cidade especial, sim, a gente que viaja sabe disso. A gente tem os melhores profissionais de qualquer segmento. Santos está aqui, seja na medicina, seja na ortodontia, nos dentistas, arquitetos, os lojistas, já falei de novo, falei hoje com a Mal, é cafona a gente falar, vou para São Paulo comprar alguma coisa, não precisa, tem tudo aqui. Santos, o santista, ele é muito exigente, ele tem um olhar para o luxo, ele tem um olhar para coisa boa, e a gente tem essa rede, realmente, de profissionais que se unem, que são concorrentes no sentido de trabalharem na mesma profissão, mas eles são parceiros. A arquitetura só vem crescendo e o consumidor final entendendo a importância desses profissionais. Eu adoro falar desse tema, eu ficaria aqui falando muito, porque é uma aula sempre em vários setores. Que delícia terminar o programa assim. Obrigada, Amal, por essa alegria, por poder aqui participar disso e mostrar para vocês. Eba. Obrigada. Bye.